Olá, seja muito bem-vindo, este é mais um Gente do Esporte. Hoje nós estamos aqui nas piscinas do Clube de Campos Santa Rita, onde vamos bater um papo com o Diogo Iabe. ele que foi prata em Guadalajara e vai falar um pouquinho da natação em São José dos Campos e também no mundo. Diogo, prazer, prazer falar meu, com tá você, aqui. boa tarde, bom dia né, ainda, mas daqui a pouco boa tarde. Tá certo. E nós vamos falar um pouquinho sobre a natação e a carreira do Diogo. O Diogo, todo mundo sabe que é casado com a Fabiola Molina, tem uma filha linda, a Luíse, que já está dando os seus primeiros passinhos na piscina, vamos dizer assim. Mas o Diogo Abi começou no Paraná, Diogo. Como que foi é, o início da sua carreira no Paraná? Como que você descobriu que estaria na natação e de repente poderia ser um atleta de alto rendimento? É, eu comecei em Londrina com 9 anos, mais ou menos, a nadar, porque meus pais também nadavam. Meus pais é, conheceram no clube também, é, os dois participaram de competições, né, competições nacionais, e tiveram um certo destaque. E eu tinha experimentado vários clubes, vários é, esportes, mas é, na natação onde eu mais é, criei amizades e foi o que determinou eu continuar e já. Seguir com objetivos já desde de cedo. Que outros esportes você praticou? Futebol, basquete, é, um pouco de atletismo. E acabou ficando na natação mesmo. Mas o que, é. que acabou chamando a atenção especificamente da natação? Uhum. Ao grupo de amigos? Tinha um grupo legal lá? É, eu acho isso? que a amizade pegou bastante, Assim, é, enturmei bastante no começo. E tinha um grupo grande, né? hoje infelizmente é, não tem mais os oito clubes que tinham na época Londrina então era bem movimentado mesmo o cenário da natação lá de Londrina e, e como eu comecei a já fazer competições eu gostei desse é, desse mundo de querer baixar o tempo de superar os limites de querer chegar no seu melhor então logo ali eu já resolvi é, focar bastante na natação e de, de Londrina você começou lá e depois você seguiu veio para São José dos Campos é. E se encontrou aqui... Por que escolher São José dos Campos para estar minha. treinando no início da carreira? É, eu comecei em Londrina e segui assim, é, todo o começo da minha carreira. É, por lá eu fui dez vezes campeão brasileiro de categoria, tive vários, vários convites para ir para fora, mas resolvi ficar. Gostava muito lá do, dos técnicos e, e também comecei a estudar a faculdade lá, já quando eu tinha uns 18 anos, e continuei lá em Londrina por um tempo até meus 20 anos mais ou menos quando eu resolvi é, experimentar minha vida um pouco os treinos lá nos Estados Unidos. Certo. E aí eu fui para Califórnia, fiquei lá por seis meses. Depois voltei ainda para Londrina. Na época é, a gente estava é, nadando por, pelo Vasco da Gama, eu e um pessoal lá de Londrina que treinavam lá também. E quando o Vasco da Gama começou a ter problemas de é, pagamento, daí a gente é, teve que sair porque acabou o Vasco e fui convidado aqui por São José dos Campos. É, na época também a Fabíola estava no Vasco, né? a gente era companheiro de equipe. Ela acabou voltando no mesmo ano aqui para São José. Então foi isso que me trouxe aqui para São José, esse convite em 2002 para vir para cá. Na época o Vacari era o treinador, hoje ele é o treinador do Minas Tênis Clube. E o Vacari nadou com meu pai, inclusive, no Rio de Janeiro. Então é, meu pai. É, na época me apoiou eu vim para cá porque eu tinha convite para ir para o Minas também uhum. e isso resultou aqui a ficar aqui já uns 15 anos é, um, é um, até uma certa relação de confiança né até porque a pessoa acaba convivendo com você e conhece praticamente tudo sobre seu estilo sobre seu desenvolvimento né uhum. acaba ajudando bastante tá. essa questão do vacar e acompanhar um, uhum. a grande parte da sua carreira, né? É, para o atleta, principalmente o atleta mais novo, o, o técnico é fundamental. Então, é o, o atleta ele sempre busca estar tá melhorando os tempos, né? Então, é, se o técnico ele não está gostando do treino, não está dando resultado, logo ele já começa a ver outras é, alternativas, outras oportunidades, né? Conversa com o próprio técnico. Porque é uma carreira toda que está em jogo né? e cada ano é bem importante. Então, é, com certeza o fator do técnico é o que mais pesa na hora do, da decisão do atleta. Agora o Diogo passou uma temporada nos Estados Unidos e todos nós sabemos que os Estados Unidos são uma potência da natação mundial. Tem o Michael Phelps que dizimou praticamente todos os recordes, são 18 medalhas olímpicas e você teve a oportunidade de passar por lá como que foi essa experiência? É. São 18 medalhas de ouro, e 20... de ouro e mais três de outras cores, Então, 21 medalhas olímpicas eu... até esse ano, né? até esse ano e ele vem para o Rio, né? É. Agora, como que foi sua experiência lá nos Estados Unidos? Para onde você foi? Uhum. Quanto tempo passou por lá? É como eu falei, né? Antes de vir para São José, eu passei lá por seis meses e foi um período que deu para mim é, ter aquela experiência de saber como que é a vida lá do atleta estudante. Então, como eu não tinha terminado a faculdade em Londrina, eu tinha feito só dois anos. É, eu ainda buscava a oportunidade de me formar em algum lugar e lá eu vi que tinha a oportunidade de estar tá conciliando é, bem os estudos e participar de uma liga é, universitária que é muito forte nível mundial mesmo é, campeonatos que é, com certeza é, tem uma é, rivalidade muito grande em termos de resultado com até o campeonato mundial porque muitos estrangeiros os melhores estrangeiros também vão para lá não todos obviamente mas muitos e torna um, um campeonato muito interessante e ao mesmo tempo você tem todo o apoio da faculdade para estar tá, é, conciliando com os, as aulas o treino as viagens as provas e você acha que de repente o Brasil pode conseguir essa evolução não digo num nível igual assim mas pelo menos tentar fomentar essa questão da natação e outros esportes na, na própria universidade tenho certeza que é só é mais uma questão de, de vontade mesmo e organização é, de iniciativas né? É, o, as universidades, né, não teve é, essa cultura aqui no Brasil, mas nada impede de estar começando. A Unip tem essa, é, começou com é, essa, esse programa de estar incentivando com algumas bolsas de estudo alguns jovens que nadam e eles participam dos jogos é, universitários brasileiros. Os jogos universitários brasileiros já existem, é, não tem um nível forte. É, que é, rivalize com o que é o Brasil hoje em termos de natação, mas já é um começo, com certeza. Agora, para a gente fechar esse bloco, você viajou o mundo é, por conta da natação. Quais foram os outros centros que você conheceu que você destacaria aí na sua carreira na é, natação? Nos Estados Unidos, a cada 50 quilômetros, tem um, uma estrutura para uma, uma pessoa ter a oportunidade de é, treinar bem, né, de. Competir, né, de ter um programa, né, ter uma equipe, o mais importante é ter um programa e uma equipe. Então, é, os Estados Unidos eu considero aí um exemplo aí é, no trabalho de base, né, de dar oportunidades para mais pessoas a praticar o esporte, não só a natação. É, o Japão também tem um trabalho bem é, grande em, em projetos de esporte também. experiência é, é japonesa, né? Tenha. Tenho, tem, né? É um quarto, meu avô é japonês. Meu avô é japonês. É, meu sobrenome. Você teve a oportunidade de lá da lá? Nadei. Nadei lá um Pan Pacific, que é um dos campeonatos mais fortes que tem. E foi um dos campeonatos mais marcantes da minha vida. E além desses dois centros Japão e Estados Unidos, Europa. Europa também é... países de primeiro mundo em geral, né? Tem mais estrutura, né? Então é, as instalações são bem cuidadas, então isso é, desde que... Tenha mais espaço para técnicos, onde os técnicos são mais é, é, reconhecidos, né, mais valorizados. E eles, é, sendo mais reconhecidos, valorizados e tendo estrutura, acaba surgindo os programas. que Daí o técnico é, quer trabalhar e tem criança querendo fazer esporte. Legal. E a gente vai continuar esse bate-papo com o Diogo, principalmente na questão dos Jogos Olímpicos no segundo bloco. É rapidinho, a gente volta já. Estamos de volta no segundo bloco do Gente do Esporte, hoje conversando com o Diogo e o assunto agora é Jogos Olímpicos. O Rio 2016 promete ser um dos jogos inesquecíveis na natação. Em quem você apostaria é, dessas estrelas internacionais que vêm aqui para o Brasil fazer grandes apresentações? Olha, esse ano a gente tem é, dois grandes nomes aí que estão destacando em várias provas, que é o de sempre, né, o Michael Phelps, que é, o ano passado não um nadou Mundial, mas durante o Campeonato Americano, que foi na mesma época, na mesma semana, ganharia três medalhas de ouro se estivesse no Mundial. Então, é, há muito... Desde as, na última Olimpíadas, desde as últimas é, duas Olimpíadas que ele não chegava tão bem um ano antes da Olimpíadas e ele está bem focado esse ano para fazer finalmente a última Olimpíadas depois de duas voltas de aposentadoria. Então, ele está na forma física muito forte mesmo. E tem a Kate Ledeck, que é a nadadora de fundo dos Estados Unidos, que é um fenômeno e tem é, dominado as provas de fundo e meio fundo, e está tá atacando as provas de, de velocidade, é, e está é, ganhando tudo e é a grande favorita para as provas dela. Acho que ninguém tira dela, ainda mais que são provas longas. Agora, a gente vê, falando do Michael Phelps, o, Ma o Michael praticamente batendo todos os índices, gravou já o seu nome na história. Tem algum rival à altura? Alguém que se destaque ou chegue próximo do Michael? Assim, em termos de quantidade de medalhas, não. É, algumas provas podem ser disputadas. E o, o, o Michael Phelps vai ter que é, dar aquele 100% dele mesmo para é, confirmar o favoritismo. Mas em termos de medalhas de ouro, é, eu não vejo nenhum nadador com condições de é, masculino né, de, de bater Olimpíada. em números de medalhas agora a gente é, é, vê na no Brasil bons valores surgindo a gente tem o César Cielo que tá chegando na Olimpíada mas não tá naquela fase que todo mundo gostaria que esperaria né? inclusive uhum. vai ter o Maria Lenk agora em abril que esperar da seleção do César do Cezão, que é o mais conhecido uh, uhum. do pessoal do Brasil? Oh, o, o Brasil ele está com uma quantidade de nadadores de alto nível maior do que antigamente. Né? Maior que, por exemplo, na Olimpíadas que eu fui em 2004, por exemplo, 2008 já foi melhor, 2012 também é, foi consolidando um pouco mais. Então eu estou achando que o, o Brasil vai consolidar ainda mais, é, chegar é, entre as equipes que mais fazem finais, acho que isso é um grande passo para que no futuro tenha mais chances de, de medalhas reais. É, hoje acho que é, pelo ranking, a não ser que o fator torcida aí altere bastante, né, mas pelo ranking o Brasil vai continuar com o mesmo número de medalhas que conquista todos os anos. Então geralmente é duas ali, três medalhas no máximo. Então é, o Cielo ele, né, ainda é o recordista mundial, né, é, mas não está numa grande fase. Mas é, ele continua treinando, né? então vamos ver como que ele vai reagir aí esse ano de treinamento, que é, a, o mês que vem é a última seletiva olímpica e ele precisa nadar bem ali para garantir a vaga dele. Agora na, na, na sua especialidade o medley, surgiu um novo valor, o, o Brandon, né? Ele tem feito boas provas, ele é jovem, né? Uhum. É, o, o Brandon ele é um fundista, né? Ele nada o medley 400 medley muito bem, e a prova de 1.500. É, são duas provas de fundo e como ele é muito novo, ele, toda a competição que ele nada, ele está melhorando bastante o tempo. Acho que hoje, ele é, no nível que ele está atualmente, ele já está é, apto a disputar uma final, que seria maravilhoso. É, mas é, como a natação é um esporte de... É, de jovens né, nas Olimpíadas, os jovens eles sempre se destacam assim, em surpresas, então é, por que não esperar uma surpresa dele aí brigando por um pódio? E seria muito legal. Agora, vamos falar um pouquinho da sua experiência olímpica, né? Quantas Olimpíadas você acabou disputando pelo Brasil? É, eu nadei uma Olimpíada de 2004, é, nadei três Pan-Americanos e foi em 2003, 2007 2011. e 2011. Se não me engano, foi apenas 2004, a Fabiola não tinha conseguido. E você acabou indo, né? Isso. A Fabiola pulou 2004, 2004, né? ela que foi para três Olimpíadas. E foi justamente as Olimpíadas que eu acabei participando. Engraçado que depois, a gente até conversou com a Fabiola em um programa do Gente do Esporte. Ela disse que a motivação, o que ajudou bastante, foi o relacionamento depois dessa desse ato que ela teve em Olimpíada, né? Isso acabou ajudando. É legal esse companheirismo é, em relação a, ao, ao desenvolvimento dos dois como atletas. Uhum. Conta um pouquinho pra gente de, do relacionamento de vocês, como começou e tal. É, foi nessa época que ela teve é, esses anos aí negros, né, vamos dizer. Não foi tão negro foi quando me conheceu, né? Mas <laughs> ela tinha chegado no auge, tinha ido para Olimpíadas, aí teve uma queda de rendimento. E aí a gente começou a namorar, acho que é, isso ajudou, geralmente naquela época ainda mais, né, Cada vez tá ficando mais velho o esporte da natação, né? Uhum. As pessoas aposentam um pouco mais tarde, mas é, na época dela era normal se ela parasse de nadar, já tava velha até. Uhum. Então ela tava ali com uns 27 anos, 28, já é idade de aposentadoria, ainda mais que teve uma queda de rendimento, já participou das Olimpíadas, já tinha... É, já tinha ido para o Mundial Universitário e ganhou medalha também, no Mundial Universitário. Vários outros campeonatos aí, recordista sul-americana, campeão sul-americana, medalha em Pan-Americano, né? Então era muito fácil ela, né, deixar para lá. E aí a gente, né, começou a namorar e eu estava no meu auge, estava é, começando aí a se firmar nos campeonatos internacionais, né? Tanto que eu fui para Olimpíadas, fui para o Mundial. E aí a gente é, viajando junto, né, buscando as melhores formas de treinamento. A gente sempre investiu bastante na carreira, fez com que a gente é, eu mantesse ali o meu, meu nível, o meu auge e ela voltasse até melhor do que quando ela. Quando ela estava prevendo parar, né? Isso, voltando Isso... melhor do que o auge dela anterior. Isso que é o interessante. Agora, você participou do Pan de Guadalajara e lá conquistou uma medalha é, para o Brasil. Como que foi conquistar essa medalha? Uhum. Sentimento de dever cumprido? Olha, foi uma medalha no revezamento, é, eu sempre gostei de nadar no revezamento desde é, de moleque, né? E quando eu era da, é, da seleção brasileira júnior, é, de categoria também dos campeonatos internacionais, eu acabava nadando o revezamento. É, já, na, já tinha nadado um revezamento é, absoluto de 4 por 100 é, Em 2002. Foi na primeira é, primeira seleção brasileira absoluta que eu fui e tinha ganhado medalha com, junto com Gustavo Borges e outras pessoas aí do é, da velocidade brasileira mas durante minha carreira toda eu fiquei mais focado nas provas de medley e infelizmente não tem revezamento 4 por 200 Medley então é lá em Guadalajara, então eu sempre durante os pan-americanos aí né nadando com o Thiago Pereira que é um dos melhores da história, né? Sempre é, bati algumas vezes na trave aí, ficando em quarto lugar, ou às vezes não pegando a vaga para ir para algum campeonato. Então assim, eu tive uma carreira bastante é, constante, né? É, ganhei o Campeonato Brasileiro Absoluto por 15 anos, do, desde a primeira vez até a última nesse intervalo. É, eu fui bem constante, mas é, não tinha pego ainda uma medalha internacional de de grande porte como o americano então foi um já estava no meu finalzinho da carreira acho que foi uma medalha assim de coroamento assim da minha carreira que acabou resumindo tudo todo o esforço isso acho que é ela tá, para mim tem mais sentido é, pela confiança que eu tinha ali dos treinadores também para eles me colocarem numa prova né, de revezamento que não era minha especialidade mas é, eles sabiam que eu poderia nadar rápido né então é, eu consegui fazer minha parte nadei bem e ajudei o Brasil a conseguir a medalha. E deu o seu recado, conseguiu fazer com que o Brasil conquistasse a medalha. Bem, nós chegamos ao final do segundo bloco. No terceiro bloco nós vamos falar um pouquinho de futuro do Diogo Iabe e o que ele pretende aí fazer em relação a piscinas, competições, ele não aposentou ainda. É rapidinho, a gente volta já. Terceiro e último bloco do Gente do Esporte, hoje conversando com o nadador Diogo Iabe, ele que conquistou medalha no PAN de Guadalajara, falou um pouquinho é, da sua carreira, mas a gente vai falar um pouquinho de futuro. Você não aposentou ainda, continua disputando várias competições aí, né, Diogo? Ah, é, eu tô treinando, eu, eu compito por São José dos Campos, né, estou fazendo, nunca parei de nadar os Jogos regionais, Jogos Abertos. Aí, quanto puder ajudar a equipe, aí todo ano eu trago uma medalhinha aí para ajudar a cidade nos Jogos Abertos. O ano passado, que foi em dezembro o último, foi em Bauru, é um Barretos. Bauru foi o um ano retrasado. Também conquistei uma medalhinha de ouro aí, então é, eu estou ajudando aí a equipe, né? Treinando junto, passando a experiência direta aí para alguns atletas que que treinam no clube e continuo fazendo é esse trabalho de passar experiência através de clínicas e palestras nas piscinas aqui municipais de São José, né, que são 14 piscinas aquecidas aí que atendem 10 mil pessoas e tem 70 professores que a gente também é, todo ano faz um, é, cursos de capacitação é, para trocar a experiência também. Pra... Eu sou formado na área de ciência do exercício, então é, eu tento. Passar bastante conhecimento tanto nessa área acadêmica quanto na minha experiência na natação. Então a gente faz esse curso durante umas é, cinco vezes por ano para os professores e uma palestra, uma clínica em cada é, piscina comunitária aí que e, tem na cidade. E o legal também é que você tem atuado nessa questão de oportunidade para os jovens de repente é, irem o exterior uhum. e fazer é, clínicas em universidades lá fora também, né? Uhum. É, eu eu e a Fabíola quando a gente se formou nos formamos lá fora, né, lá nos Estados Unidos a gente sabe como é bom essa experiência lá fora, né, essa esse oportunidade de estar numa universidade americana, né, com uma estrutura muito grande mesmo, uma estrutura aqui, né, como é o próprio país de primeiro mundo e tem uma ajuda muito grande lá para os atletas estrangeiros, então a gente é, tenta fazer esse trabalho aí de é, estar de tanto assessorando quanto mostrando os caminhos né, da, do, das instituições de ensino lá dos Estados Unidos. Agora, é, vocês diminuíram um pouco o ritmo de. Quer dizer, a Fabio aposentou, você diminuiu um pouco o ritmo de competição, né? Está é, curtindo a paternidade? Convive? Consegue ficar aqui no dia a dia da Luiz? Como que é? É todo dia, né? Eu reservo um tempinho aí para ficar com ela, né? Para cuidar dela. Hoje mesmo a gente vai é, variando bastante, né, dependendo do dia, né? A criança cada, cada dia tem uma surpresa, né? Às vezes dorme bem, às vezes não dorme bem. Hoje já troquei a fralda, já dei uma madeira, já ajuda bastante. Já coloquei a roupa para escola, então é, daqui a pouco eu tenho que buscar ela. Então é um prazer assim todo dia estar tá participando aí da rotina dela agora é, a gente sabe que filho de peixe peixinho olha olha o ditado vai de repente você é, acha que de repente pode haver a possibilidade de seguir a carreira dos pais ela já demonstra é, é e é ne neta de peixe né porque é. tanto meus pais quanto os pais da Fabiola também eram nadadores então é, já é uma neta de peixe então com certeza ela vai é, aprender a nadar e tomara que tome gosto aí para algum esporte né às vezes não a natação talvez outro, mas com certeza a gente vai fazer ela experimentar para ver o, o talento dela, né? E agora ela está com um aninho, ainda adora piscina, então por enquanto está seguindo os passos. Agora, em relação ao futuro do esporte aqui em São José dos Campos e também no Brasil, o que, que você acha que de repente pode ser feito para captar mais atletas assim da natação, uhum. para desenvolver mais o esporte no país? Uhum. Ah, eu acho que aqui ó, o, o, que é, o que acontece em São José acho que é um exemplo é, bem bacana para o é, pro esporte de base do Brasil. Aqui, né, como eu falei, são 3 mil crianças que nadam né, e tem campeonato 4 por ano, esse campeonato intercentro, né, que todas as comunidades nadam no campeonato é, bem, bem organizado, um campeonato grande, onde é, é bem animado, tem um, um circuito mesmo. E, daí, nesse campeonato é, são 500 inscritos né, e os nadadores é, no final do ano também recebem uma, uma premiação dos mais é, que conseguiram mais pontos né, e também são, é uma peneira para um projeto maior que o Atleta Cidadão. É, o que falta aqui é um pouquinho desse trabalho né, de dar mais oportunidade para a criança e cada vez de mais qualidade, que é o que a gente está tentando fazer, porque a quantidade aqui tem, mas a gente tenta cada vez. Deixar com uma qualidade melhor com, esses, é, com essas clínicas, com essas palestras. Agora, na parte da ponta, no Brasil não tem muita estrutura, né? e não tem estrutura e não tem valorização do profissional. Então, se tendo a valorização do profissional, que nem eu falei nos grandes, é, nas grandes potências mundiais né, de primeiro mundo, e tendo a estrutura, com certeza é, vai dar espaço para surgir programas e, e programas de alto nível. Então, no Brasil, falei um pouco da parte da base e na parte. É, da parte da, do alto nível, a maior quantidade de estrutura de, é, de primeiro mundo digna de atleta de ponta. Então, é, porque é o atleta de ponta que vai ser o espelho para a base, para aumentar a base com qualidade. Porque não adianta ter uma base no sentido recreacional, né? no, no sentido de, ah, aqui eu atendo 10 mil pessoas, mas elas vêm para brincar. É, tem que ter uma iniciação à competição mesmo. que... Que é o que acho que deixa um legado maior para a sociedade, mesmo, é, através do, dos benefícios dos esportes é, competitivos para as crianças. Então, é, não pode ser só uma brincadeira, tem que ser levado a sério mesmo, porque dessa maneira a criança vai ter é, aquele é, gostinho do quero mais, gostinho de estar fazendo esporte com algum objetivo. Esperamos que a gente consiga mudar essa realidade do Brasil. João, obrigado, obrigado por nos receber aqui, obrigado, mesmo. obrigado pela entrevista. E o gente do esporte vai ficando por aqui. Nós voltamos na próxima semana com outra personalidade do esporte. Esperamos sua audiência. Obrigado. obrigado.